be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. Então é isso, galera. Tomamos um banho aí já, lavamos todas as roupas. Pronto pra gente caminhar. Porque acho que passo só mais a noite aqui e depois seguir aí pra Osório. Tomara que a Corsã não me mande a conta da água em casa, né? E já agradecendo aí o Fabrício que nos apoiou aí, Veloz Moto. Valeu, Fabrício. Obrigadão. Não quis aparecer aí. Falou, é um apoio e não quis aparecer. Mas brigadão, Fabrício. Um abraço. E é isso daí então, galera. Posso terminar o dia aqui e seguir para Osório. I never gave the key to you, even though I wanted to. Something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark. It's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Vai ser nosso último dia aqui. Around your arms instead of being lonely. It should have been you. Another time, another place, I just know. You could have been the one who made me feel. Quem disse que não sai uma maionese, velho? E ali tá saindo um arrozinho. E depois uma linguiça cebolada. É coisa melhor? Eu acho que eu fiz muito, né? Mas vai dar pra almoço e janta. Eu tô salvo. Igreja hoje. Saímos de Torres,
senti 2 horas. Mas já estava na previsão aí, chuva semana toda, para ficar em Torres lá. Com chuva, decidi andar até Osório. Mas aí tô parando na metade do caminho aí, vamos ficar por aqui. Parei lá no posto ali atrás, no posto Sim, pedi, aí o pessoal, tem que ver com fulano, tem que ver com ciclano, tem que ver com... Ah, tá bom, obrigado. E aí andei e pedi agora pro rapaz ali, falou, pode armar ali na igreja ou ali no outro canto, mas eu vou armar aqui, ficar aqui. É uma tendinha de venda aqui, posto lá do outro lado, não é 24 horas também, mas eu vou armar aqui, tem comida aqui, vou cozinhar aqui, ficar por aqui hoje e amanhã cedo caminha. Então vamos ficar sem banho, tomei banho cedo antes de sair lá de Torres, né? Então vamos ficar por aqui hoje. Tito, Martito, viu na previsão do tempo que era chuva a semana toda. Não, mas ele quer andar. Mardito quer andar. Mas não é, já tava injuriado lá. Fiquei lá em Torres acho que uns 10 dias lá, andei pelo farol, ali da Guarita, né? Conheci lá o que tinha pra conhecer e fiquei lá editando vídeos lá no alemão, né? Usando a internet, o lugarzinho favorável também. Aí chega uma hora, tem que andar. E tá marcando chuva a semana toda, então pra ficar lá a semana toda. Com chuva, vamos andar e ficar em outro lugar, né? Já que vai pegar chuva mesmo, vamos andar. Vou fazer uma janta aí agora, montar a barraca antes que escurece, né, galera? Aqui não tem luz, não. Faz a janta. Tomando conta da igreja aqui. Fazer o quê? Precisava dessa cobertura, nada mais. Chegou no jeito aqui, vamos fazer o quê? Um arroz tropeiro. Aí um arroz com bacon e uma tomar. Só, olha lá. Eu acho que foi pouco. Faltou um pouquinho ainda. Panelinha de molho pra gente lavar amanhã. E é isso, galera. Bagunçamos a igreja toda aqui. Mas estamos tranquilo. Não tinha por que dormir lá no posto. Aqui tá tranquilo, tem a cobertura. Pedi pro rapaz que mora ali no fundo, ele falou, não, pode montar ali, pode ficar tranquilo ali. Monta ali debaixo. E aí estamos aí, bem na porta da igreja. Então é isso, galera. Por hoje é isso e amanhã a gente pega estrada. E vamos ver aí o barulho aí, né? Beirando a pista aí, o barulho não ajuda muito. Mas isso não vai atrapalhar em nada. Foi da janta aí. A gente não dorme, a gente flutua. Valeu, galera. Até amanhã.